primavera arrancada em mim, da ceifa florida abandonada, esquecido o véu, o vento, salivo-me de fogo, calo-me perante a alvorada. Sento-me silencioso dentro de mim, calejado as mãos que me pariram na eternidade, onde incerto que não me queres, diz-me, porque não me matas nem a pedido. Temo o conselho, fujo de mim e do que passa rápido, correm-me pelos dedos os teus fios de cabelo, amassa as aves de rapina, os céus abraçam, tocas-me na pele pelos sulcos do tempo. Sou velha, mansa, clara, paz, sujeita nos trapos de uma vida pobre. Sou doce, criança, amada e pedinte. Dá-me um amor que não se esgote, que eu possa guardar em mim.